Você sabia que este roedor gigante é super dócil? A capivara é o maior roedor do mundo e um animal amistoso que convive bem com outros animais. Além de fofas, elas são inteligentes, dóceis e cuidam dos filhotes em grupo. São ótimas nadadoras e adoram relaxar na água, sempre em grupo. Fofura, curiosidade e muita tranquilidade em um só animal. Curta e compartilhe se você também ama animais dóceis e fofos. Curte esse tipo de curiosidade? Então se inscreve e deixa o like para mais vídeos rápidos como esse.